quinta-feira, bom dia, bom dia, bom dia. Hoje é dia de TBT, né? Se vocês pedirem as músicas aqui, já tem uma galera que acordou cedo, tem gente que nem dormiu, pra falar a verdade. Tem gente que tá desde de ontem. Na verdade, pediu ontem de noite para garantir o lugarzinho dele hoje no programa. Então tá aqui, hoje é dia nacional da poesia. Dia 13, a lei 13.131 de 2015. É dia das bruxas, o Halloween, e o Halloween, e o Halloween também. Rala tudo, rala qualquer coisa. Caiu no ralador, ralou, meu filho, não tem desse conversa, não tem conversa desse não. O mineiro... O americano, né, deu uma batida no carro do mineiro, tá no trânsito e tal, lá, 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 deu aquela batida no carro, aí o cara americano desceu e falou, hello, ele falou, hello nada, você fudeu o trem tudo aqui, vai tomar banho, hello. Você amassou o carro tudo aqui, ainda bem. Hello, que hello, que hello nada. É Halloween. E os brasileiros, né, vão adotando, assim como quase toda a cultura americana, devagarzinho, vai entrando. É a cultura do Halloween, né? Falta o povo começar a colocar as abóbora, começar a fazer aqueles enfeites na porta das casas e tal, tal. Existem algumas explicações um pouco mais, como é que eu vou dizer, mais acentuadas a respeito do Halloween. Mas também deixa pra lá, mas temos o nosso Halloween aqui também, porque hoje também é o dia do Saci Pererê. O Saci Pererê, Pererê. Aquele que quando você era criança, o povo falava pra você que se você pegasse uma peneira e jogasse em cima de um redemoinho pequenininho, você pegava um saci. Prendia um saci debaixo da peneira. Debaixo da peneira, com aquele tanto de buraco, o saci ficava lá, olhando pros buracos e não saía, não. Ficava lá. Eu não sei se você está querendo dizer que o Saci era burro ou se a gente que era burro demais de acreditar no trem dele, mas um dos dois. É dia também na dona de casa. Agora, ser dia das bruxas e dia da dona de casa é sacanagem também, né? Aí já pegou pesado. E dia mundial da poupança. Isso, aquele negócio que o Fernando Collor de Mello gostava bastante. E a ministra dele, como é que chamava? Aquela que foi mulher do Chico Anísio. Pois é, eles gostavam bastante disso. Dia da poupança. O Carlos Drummond de Andrade, se cá entre nós estivesse, não nos tivesse deixado em 1987, ele estaria fazendo hoje... aniversário, hein? E acontecimentos marcantes para o dia de hoje: a primeira ministra da Índia, Indira Gandhi, lembra dela? Não, ela foi até 1984, eu lembro dela. E o cineasta italiano Federico Fellini. A Dilma Rousseff foi eleita a primeira mulher presidente do Brasil em 2010. Muito bem. Tem uma música do Carpenters aqui também. E tem uma música do Saci Pererê também. Tem do Carpenters para o dia do Halloween. E tem o do Saci Pererê para o Jorge, com o Jorge Benjor. Que o Grua mandou para nós aqui. Mas nós vamos começar a nossa conversa aqui hoje é com o Frank Valli.
que foi o pedido do Vaguinho de Pinga para começar a brincadeira. Frank Valli e Four Seasons. Alright, I wanna night. Frank Valli. É, deixa eu ver aqui. Vamos na sequência. Na sequência do Vaguinho de Pinga, que já mandou, ele tinha mandado o pedido dele ontem numa vez. O Anderson Clayton. Deixa eu tirar o Frank Valli ali da fila. O Anderson Clayton com os Beatles pra variar. Please, please me. Please, please me. Muito bem, você quer pedir também a sua música no nosso TBT? TBT, toda quinta-feira tem. Você pode fazer o seu pedido no 972-62-93-93, certo? 972-62-93-93, ou então no nosso Free Zap, que é 0800-494-2120. Vamos aqui na sequência agora. Depois dos Beatles, é a vez da... Ah, o Torão de Araxá. Ô, Torão, pediu pra gente tocar aqui, deixa eu ver aqui. Bom dia, Pascoal. Me antecipando, You're So Vain, da Carly Simon. Classicão, classicaço esse aí, é um classicaço. Carly Simon, You're So Vain. Vamos lá? Então, So Vain, vem. Foi a Carly Simon que o irmão dela pegou demais no pé dela e tal. A mulher pirou de vez. Acho que foi ela mesmo, né? Ela pirou legal, bicho. Pirou na batatinha, assim, de com força, porque o irmão dela também pegou no pé dela pra caramba. Foi um negócio complicado o trem na época. É, depois do Torão, é o Eduardo de Bom Jardim. Eduardo de Bom Jardim, com a música qualquer. Ah, Good Morning Starshine. Olha, boa lembrança. Good Morning Starshine. Oh, muito bem. Eita, volta com o som aqui, ó. Tchum, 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 tchum. Sim. Bom dia, estrela da manhã. Oh, meu Deus do céu. Eita, tempos poéticos esse, né não? Ei, trem bom demais. Aqui os nossos telefones ainda dá tempo, porque geralmente preenche a lista, né? Até 6 horas da manhã já preencheu tudo. Bem antes das 6. Ah, antes das 6 já foi pro saco já. Porque são só 2 horas de programa, né, meu filho? Então... É, bom dia pro Evandro, de BH, ótima quinta-feira para você também, tá bom? O Fernando de Nova Lima pediu pra gente tocar a Princesa do 14 Bis com Flávio Venturini. É, mas é a mesma coisa, 14 Bis, Flávio Venturini, todo mundo do mesmo métier, né? Ué, som, que foi singing song? Singing song. Ué? O computador é metido engraçadinho. Agora ele começa a hora que ele quer. Depois que já rodou ali a barrinha vermelha, já rodou um tanto menstruado. Barrinha vermelha já. Aí depois é que vai começar a música. Ah, vá tomar banho, computador. Vá procurar sua turma, rapaz. Uma hora dessa, não, é? Ah, encheu o saco do outro. É, isso pode resolver, não. Eu vou começar a hora que eu quiser. Mas se eu cismar também, eu toco você só depois do comercial. Bom. Tá lá. É.
Todo não, cheio de vontade. Já. Aê, ó, Flávio Venturini, sem o 14 bis, né? Aí ele, nesse caso, ele está sozinho ainda, né? Uma parte da carreira solo dele. Com a princesa Flávio Venturini. Santa Pascoal! 0800-494-2120. Mais uma música TBT. Programa do Pascoal. Do Pascoal. Volta já! Começando o dia com ele. Pascoal! Tchananan, 93 FM Rádio Show. Deixa eu ver qual que está na fila aqui. Quem é que está na fila? Agora é a vez do. Evandro já falou. Ah, tá o Fernando Ferreira. Não, primeiro o Ângelo de Nova Lima. Ângelo de Nova Lima. É, Pascoal, toca pra nós aí. Ordinary World com Duran Duran. Ordinary World. Conta Pascoal 0800-494-2120. Mais uma música TBT. Mais uma música TBT. Agora o Fernando Ferreira que pediu Dollar. I Need Your Love. Eu gosto, eu me lembro muito também e gosto bastante daquela música do Dollar. Eu gosto da introdução dela, principalmente. O comecinho dela é legal demais. Como é que é? Com quem você estava ontem ao luar? É um troço, né? Quem estava com você ontem ao luar? Who are you with in the moonlight? É um trem assim, é um trem mais ou menos assim. Eu acho muito legal. Who are you with moon? Aqui o comecinho dela. Deixa eu mostrar só o comecinho dela. E vai ser no Facebook pra encher o raio do meu saco? Não, não vai, que eu não vou tirar de lá. Só, eu vou pôr só um pedacinho assim, só pra lembrar, pra você lembrar aqui, ó, quer ver? É muito legalzinho, a introdução dela é muito legalzinha, quer ver? Pera aí. Ó, esse troço me lembra um Opala 74 que eu tinha. Oh, the moonlight. Trem rumado, é isso. Trem rumado. Tá aqui, ó. I Need Your Love. Essa também é linda. Essa música também é linda, linda, linda. Fernando pediu. Aqui, vamos lá. Vamos seguir com o baile. Atenção, segue o bailinho de garagem. Segue o bailinho de garagem. Isso, vamos ver quem vai ser o próximo agora. Oh, cantor de vídeo o quê? Bom dia, Pascoal, bom dia, Antônio Márcio, bom dia, Cabuloso, bom dia, Lucas da Gontijo, bom dia, galera da lista oficial, aquele abraço. Pascoal, toca pra nós aí, meu amigo Charlie Brown. Grande abraço, galera, ótima quinta-feira pra todos. Esse aí é o Amado Batista do vídeo o quê? Eita, nós. Oh, Luiz Gonzaga, o meu amigo Charlie. Meu amigo Charlie Brown. Boas lembranças isso aí da época que nós pegava trem, ia com violão, cantando, tocando violão no trem, bebendo a cerveja tudo do carro restaurante. Era bom demais. Meu amigo Charlie. Bicho, nós bebia cerveja do carro restaurante da rede ferroviária, tudo. Ele saía de Ribeirão Vermelho, lá perto de Lavras, e ia até André. Como é que é? Não, ele ia até. Como é que é? Barra Mansa? Acho que era Barra Mansa, ou Volta Redonda, não era. Acho que era Barra Mansa, Volta Redonda, no Rio de Janeiro. Aí ele ia até Andrelândia, era o meio do caminho. Nós entrava no trem com violão e tudo, ia naquela partezinha ali de trás, né, onde os passageiros ficavam. Esses, os trem modernos não tem mais isso, né? O pessoal ficava ali naquelas escadinhas e tal. Bom demais pra cair na linha. Eu não bebia, então. Aí nós ia encharcando de cerveja naquele lugar ali.
tocando violão e cantando Charlie Brown. Ô, Charlie Brown! Ô! Tinha até um amigo nosso também de infância que tinha apelido Charlie Brown por causa dessa música. Aqui, teve um rapaz aqui fazendo um comentário. Eu nem vou falar o quem que é, não. Vai que de repente aparece quem seja. Falando que Charlie Brown foi lançado em 75. A canção fala sobre um personagem fictício chamado Charlie Brown e seu amor infeliz por uma mulher. Onde é que tem amor infeliz nessa música que eu não vi? Se você quiser, eu vou te mostrar a moça bonita, a música bonita, as moças bonitas do Imperial, não sei o quê. Onde é que ele arrumou isso? Hein? O povo arruma uns troços esquisitos, por exemplo. Não tem nada a ver uma coisa com a outra. Vamos seguir aqui a fila. Depois dessa, quem é que vem? É o Eric. Eric, bom dia pra todos aí. Pascoal, toca aí o MC Hammer. You can tell this, right? Can't touch this. Yes. Can't touch this. You can tell this. Muito bem. Vamos aqui a Dorinha do Belvedere, em Ribeirão das Neves. Aliás, antes de eu mandar um bom dia aqui pro Gustavo, eletricista de Pedro Porto, que ele não pediu música, mas mandou um bom dia. Bom dia, Gustavo. E agora sim, vamos aqui com a Dorinha do Belvedere. O Belvedere do César. Ô, Pascoal, bom dia. Aproveitando o Dia das Bruxas, toca aí pra mim o Capeta do Vilarinho. Ô, Capeta do Vilarinho, com um grande cantor e intérprete. Vai tocar ou não vai? Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. O seu negócio é dançar. Muito bem, muito bem, muito bem, muito bem. Tá aí o melô do Alex. Muito bem. Vamos pro comercial então, primeiro. Programa do Pascoal. Do Pascoal. Volta já. Aumenta no Pascoal. Muito bem. Arrebenta no Pascoal. Eu dei o bom dia do Gustavo de Pelopô. E o Paulo Lúcio do Santa Terezinha pediu pra tocar o Bidiz, que um dia ele deu o maior trabalho pra nós aqui pra descobrir esse Bidiz. E teve um ouvinte que mandou pra gente, né? Ninguém lembra. Ele cantou um pedacinho, solfejou um pedacinho, fez uma sacanagem com um pedaço da música. Você me sacaneou também. Do dia que eu cheguei atrasado, eu vou te sacanear também. Aí ele vai dizer, aquela música do Bee Gees que faz assim. Aí teve uma ouvinte e fez um milagre de descobrir que era a música era Primeiro de Maio. Primeiro de Maio. É Dia do Trabalhador. Dia do Trabalhador. Aí deu uma mão de obra pra nós. Paulo, você deu muita mão de obra. First of May. É porque nessa época ainda tá pequenininha as árvores, tá pequenininha ainda. A Karina, antes tem o Márcio de BH aqui. Bom dia, Pascoalito, toca aí pra nós, Nazaré. Where are you now? Onde é que você tá, sua safada sem vergonha que você foi parar? Where are you now? Where are you now? Onde é que você foi? Fala! Olha o chifre cantando! Olha o chifre cantando! Quinta-feira é dia de TBT. No programa Acorda Páscoa pra você. Faz logo seu pedido, não vai vacilar. Pelo WhatsApp é só mandar 087-494-2120. Anota aí. Manda seu pedido, é só mandar um zap. Pra não ficar a ver navio, vem pra cá no TBT da quinta, vamos recortar. 087-494-2120. Anota aí. Manda seu pedido, é só mandar um zap. Pra não ficar a ver navio, vem pra cá no TBT da quinta, vamos recortar. É,
tem que anotar mais rapidinho. Anota rapidinho, senão você não consegue não. Mas vamos lá. Vamos seguir a fila. Vamos seguir o baile. A Karina. Karina de Itaúna. Vai, Karina. Bom dia, Pascoal. Bom dia, pessoas. Uma ótima quinta-feira para todos. Obrigado. Pascoal, toca a terceira lâmina aí do Zé Ramalho. O Zé Ramalho e a Melô daquele barbeador. Como é que chama? Gillette G2. É a Melô do Gillette G2, a terceira lâmina. É porque a primeira faz tchan, a segunda faz tchum, e a terceira faz tchan, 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 tchan. O que, na verdade, está errado, porque se a primeira faz tchan e a segunda faz tchum, a terceira faz tchan, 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 tchum, tchum, tchan, tchum, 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 tchan, tchum, tchum, tchum. Não, como é que é? A terceira, como é que é? A primeira lâmina faz tchan, a primeira faz tchan, a segunda faz tchum, a terceira faz tchan, tchum, tchan, tchum. Pronto. Agora deu. A Melô do Gillette G2, a terceira lâmina. Uau, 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 uau. Eia. É, muita gente jura que a terceira lâmina tá aí já, quase que descendo no pescoço do povo, né? É, a terceira lâmina que virá como guerra. E o bicho tá pegando aí, você viu como é que tá o trem, né? Ah, o trem tá complicado pra caramba. Como diz o bom mineiro, o trem tá feio. E com um buraco no meio. É, a Fábia Miranda, lá do Torão. Ô, Pascoal, bom dia. Esse cachorro desse Sidney, ele levantou cedo fazendo a barulhada do escambau. Tá barulho pra caramba. Porcaria desse sujeito. É, e eu vou aproveitar que eu já acordei mesmo, esse filho de uma égua me acordou, cachorro. Uau, uau. Vou aproveitar que eu já acordei mesmo, vou pedir uma música aí. Toca aí da tia Anastácia, Love, Love. É, você devia mandar pra ele, era o... aquele do... como é que chama? É... como é que é, gente? Oh, meu Deus do céu, peraí, deixa eu lembrar aqui primeiro, peraí. É... Aú! Como é que é o nome dele? Começa. Aú! Que adotou um cachorro. Como é que é o nome do cantor? Como é o nome do cantor que adotou o cachorro? Ah, deixa pra lá. Vamos tocar o Tia Anastácia aqui logo uma vez. Cachorro. Uau, uau, uau. O Torão é tão legal. Uau, uau, uau. Cachorro. Bacê. Cachorro. Você fica aí acordando os outros de madrugada, uma hora dessa, na hora desse programa. Aí ela tem que pedir uma música nesse programa. Bacê. Ah, toma banho também. É, aqui ó, agora é a vez do Ronaldo Lauria. Vamos lá, tocando a fila. O Edinardo com o artigo 26. Gente, aliás, o Ronaldo Lauria, teve um dia desses que eu lembrei desse. Como é que fala? Esse refrão, né, da música do artigo 26. E eu não sabia o nome da música, sinceramente. Eu não lembrava o nome da música nem pro escambau, né? Anahia, como é que é? Anabantu, anabantu, anamie. Nepadequa, lepadequa, nanzenenenda. Eu lembrei do tal, falei, gente, como é que música que é essa? Bicho, eu não ia lembrar, mas nem pro escambau. Se eu lembro dessa música, mas quem é que cantava, que música que é essa, eu não lembrava de jeito nenhum. Aí, lógico, apelei pros Google da vida, e aí apareceu que era o Edinardo, artigo 26. Eu não ia descobrir isso nunca na minha vida, mas nunca na minha vida. Artigo 26 do Edinardo. Anavantu, anavantu, anahie. Lepadequa, lepadequa.
Alguém aí se lembramos dessa música? Vocês se lembramos também junto com nós? O fone não tá querendo entrar na minha cabeça aqui, não. Será que eu fiquei cabeçudo? Não. Ah, agora tá. Agora o fone garrou aqui, não queria entrar, não. A cabeça garrou, não entrava, não, velho. Que isso? Ué. É porque tá seco. Fica quieto, toca o comercial, meu filho. Toca o comercial, faz sua obrigação. Do Pascoal. Volta já. Muito bem. Pascoal, na medida certa. Vou ver aqui o Antônio Marcos. Antônio Marcos, fala bom comigo. Dia, Pascoal, bom dia. Lima, bom dia para a Leila no Rio. Vai, você mudou Gonçalo, o pedido aqui, Antônio Marcos. Ô, Pascoal, gostaria de ouvir na quinta TBT a música de João Penca e seus miquinhos, Lágrimas de Crocodilo, para relembrar os bons carnaval de Nova Lima, Pascoal. Mas que deu João Penca? Ô, João Penca, onde é que você foi? Você já estava separado aqui. João Penca e os misquinhas amestrados, João Penca. Tantanã. É, e os miquinhos amestrados. Qual que é mesmo? Peraí, deixa eu rever aqui de novo. Vamos ouvir a gravação outra vez, João Penca. Ô, Pascoal, gostaria de ouvir na quinta TBT a música de João Penca e seus miquinhos, Lágrimas de Crocodilo. Ah, é, Lágrimas de Carnaval de Nova Lima. Crocodilo Rock. Lágrimas de Crocodilo, João Penca e os miquinhos amestrados. Esse trem tava separado aqui. Lágrimas de Crocodilo. A música que eu tava querendo lembrar aqui, o cantor que eu tava querendo lembrar aqui, do cachorro. É, quer ver? O Zé Maria mandou aqui. Quem mais que mandou? Um monte de gente mandou aqui. Lembrando quem é. Cadê o Zé Maria? Eduardo Zec. Achei. Johan Penka. Jesus Miquitos Amestrados. Pam, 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 pam. O Felipe mandou aqui pra nós um pedido. Seu Pasquale, bom dia, ouvintes da 93, ótima quinta-feira, TBT. Aqui, toca pra nós o Djavan, aquela que fez farinha láctea e deu pro dinossauro. É coisa do Djavan mesmo, né? É coisa do Djavan. Aquele negócio, aquele até hoje, aquele o zoom de besouro, ninha, zoom de besouro e tal. Até hoje não passou na garganta, não, viu, Djavan? O negócio tá meio entalado ainda. Tá meio entalado. Daqui a pouco tem um Rolling Stones também com Satisfaction. Deixa eu ver aqui. Fez a farinha láctea e deu pros crocodilos. Farinha láctea e deu pros crocodilos. Meu Deus do céu. Nós estamos perdidos. O que tá acontecendo aqui? Pera aí. Chega pra frente. Pera aí. É muito legal cultura e tal, mas vocês não estão vendo a imagem aí, não vai adiantar nada. Isso aqui não é televisão, nem internet, então. Mas parece que não é essa, não. Deve ser alguma brincadeira que o pessoal fez. Qual que é a farinha láctea que deu pros dinossauros? Deixa eu ver aqui. Deve ser alguma brincadeira que fizeram, essa eu não conheço. Deixa eu ver, esse aqui tá no... Veja, o Facebook é terrível demais. Você bota o volume nele, ele esconde a imagem para baixo. Aí você volta com o troço, ele pula para frente de novo. Oh, meu Deus do céu. Não, deixa eu ir para outra música aqui, que o tempo já tá ficando apertado. E eu vou procurar essa do Djavan aqui, que eu, sinceramente, farinha do dinossauro Via Láctea. Não é essa não. A música que só ele entende. A verdade é essa. As músicas que só ele entende. Inclusive a do
É Via Láctea o nome da música? É só Via Láctea? Deixa eu ver aqui. Via Láctea. Porque é porque o pessoal faz as sacanagens com as letras da música que só ele só ele entende, né? Javan. Deixa eu ver aqui. É porque eu não conhecia a brincadeira, não. Deixa eu ver aqui. É Eu Te Devoro? Eu Te Devoro, Eu Te Devoro. Deixa eu ver aqui se é ela ou Eu Te Devoro. Porque aquela outra é da macaxeira, melô da macaxeira, melô da mandioca. Eu cara, quero mesmo é viver pra esperar. Não é por nada, não, gente. Não é por nada, não, mas ele fala em dinossauro, na Via Láctea e dinossauro, fala que quer devorar a mulher com dinossauro. Não, depois acha ruim. Depois ele foi. Eu não sei por que as pessoas falam que não entende a letra das minhas músicas. É o zum zum de besouro imã. Então qualquer um que nasce em Alagoas sabe que. Ô bicho, aqui o gaúcho não nasceu em Alagoas, não, por acaso. Mineiro também não. Deixa eu ver o que mais aqui. Aqui, ó, agora só um pouquinho de fofoca, porque esse programa não vive sem uma fofoquinha. O Grua tá perguntando aqui, pergunta pergunta pra Fábia qual que é a raça do tourão. Ô, Fábia, por favor, esclareça pra nós qual que é a raça desse cachorro desse tourão. E o tourão aqui, ó. Essa música que o Uber Black pediu aí é uma direta ou é uma indireta pra mim? É uma direta mesmo pra você, cachorrão. Cachorrão. Ela vai comprar 1 quilo de ração pra você. Você prestar atenção no serviço. Pascoalito. Cozinhei um galo, despistei, fiz um cafezinho. Levei pro Uber Black lá deitado, acordada. Acordada? Fiz uma horinha pra ver se, tipo assim, ficar mais em cima da hora, né? Então eu tenho que subir rápido demais, né? Pra ver se ela desconfiava e me trazia aqui em cima, né? Pra pegar o campeão. Né? Fiz uma horinha, né? Pra ver se ela só falou assim, ó, se você esticava aí, que daqui a pouco você tem que subir correndo. Levou, falei que ela não sabia dirigir, levou pro coração, viu? Aqui fora já subi de SP2 mesmo. Menina ruim. Bem feito. Bem feito, vai mexer, vai cutucar a onça com vara curta, vai, cutuca a onça com vara curta pra você ver. O Renato de Contagem pediu pra tocar o Rolling Stone Satisfaction. Estamos chegando no finalzinho, vamos ver quem que vai fechar com chave de ouro aqui, o Keké da oficina. O que é da oficina? Fala aí, que é? Bom dia, Pascoal. Bom dia. Pascoal, seu musicão, hein? Muito bom. Bom, né? E toca Ivan Lins Vitoriosa. Ivan Lins Vitoriosa. Valeu, obrigado. Ah, peraí, deixa eu só ver o que o Wagner Barcelos estava falando aqui, que me deixou curioso. Deixa eu ver aqui, peraí. Ô, Pascoal, bom dia. Aqui é o Wagner. A música eu não sei qual que é, não, mas ela é cantada assim. A Via Láctea fez os dinossauros, sem pensar em nada fez a minha vida e te deu. Bom dia pra todos aí. E teve gente, e pra variar, como brasileiro é brasileiro não deixa de ser brasileiro, tem a parte que sacanearam a música, né? Pra variar. Fiz farinha láctea e deu pros dinossauros. Fez farinha láctea e deu pros dinossauros. Que o Grua mandou aqui. Fiz farinha láctea e deu pros dinossauros. Fez farinha láctea e deu pros dinossauros. É sacanagem, né? Não, é sacanagem. Fez farinha láctea e deu pros dinossauros. Nós vamos fechar praticamente aqui agora com o Ivan Lins mesmo, né? Pera aí, deixa eu ver aqui. O Ivan Lins, pedido aqui do Keké da oficina. O Keké da oficina, Ivan Lins Vitoriosa. Programa do Pascoal.